No te preocupes, Bloom. Nosotras los detendremos. Será mejor que se cuiden. ¡Eco infinito! Les daré un empujón con mi estallido de armonía. Legal! Agora vamos começar a baixar o volume dessa algazarra. Se cantar de novo, posso usar meus novos poderes para deixá-la ainda mais alta. Explosão de harmonia! Gol de cristal! Conseguimos, musa! Melodia das fadas. Sons da natureza. Preciso da sua melodia harmoniosa. Acalmem os inimigos dos animais encantados. Achar a paz interior de novo. Estão procurando. Sinto que a nossa união cria uma perfeita harmonia. Flora, espera. Oye, ¿estás bien? ¿Viste la forma como se está comportando Gilio? Ay, si le hizo algo. Lo sé. No es el mismo. Sé lo que necesitas. Escucha esta música, Flora. Es como un abrazo musical. Es hermosa. Mi mamá solía ponérmela cuando me sentía triste y frustrada. Gracias, musa. ¡Contrapunto de melodía! A magia dela conseguiu desviar meu ataque. Greedy, você vai aguentar? Estou pronta. Vamos lá, então. Sem você! Eu preciso que você seja.
Deus! Temos apenas uma chance! Vamos com tudo! Está bem! Estou contigo! Eri! Mantenha-se em harmonia comigo! Para nos protegermos dos sons! Parece que ele está abandonado há séculos. Esses instrumentos são mágicos. Parece que eles foram completamente abandonados aqui. Musa! Pixies, vocês viram esses instrumentos? Musa, como a fada da música, você os acordou. Você pode estar certa. Mas esse lugar precisa de muita ajuda. E eu já estou com as minhas ideias fervilhando. Vamos lá. Você pode fazer daqui uma sala de música, uma escola de música. Isso pode ser seu, Musa. Essa sala tem mesmo muito potencial mágico. Talvez até suficiente para proteger a Alfeia. Então, Pixies, para trás. Você conseguiu! E agora, para o que essa sala pode vir a ser, eu tenho a ideia perfeita!